rapaziada, começando mais um vídeo juntamente com vocês. E estamos aqui para mais um vídeo da S10, rapaz. Bom, gente, como vocês comentaram no vídeo passado da S10, vocês preferiam o áudio do celular. Mas é o seguinte, galera, eu tinha gravado esse vídeo há mó tempão, então não deu para me gravar, eu gravei com essa câmera mesmo. Desculpem pelo áudio, mas as reações foram bem da hora, galera. Então fiquem com o vídeo tá bem rápido, mas espero que vocês curtam. Então já deixa o like aí logo no início, se inscreve aqui embaixo e tamo junto, galera. Então fiquem com o vídeo, valeu, falou. Toda menina faz uma vinheta, é cada amiga mostra o seu talento. Nós só tá nesse mesmo compadre. A mais uma do Brioche. Toda menina faz uma vinheta de produções. Bora, piranha. Nós tá tipo Pablo Escobar. E a tropa toma café, alba se janta e depois manda meter o pé. Se bola pro DJ que é o DJ, vai me dar uma uva. Bora, piranha. Bora, piranha. Parado no bailão. Na favela vem jogar sua beita. Se eu for ficar, tá te der muita treta. Se eu dou condição, tá no meu pano. Bom, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, não esquece, deixa o seu like, compartilha com seus amigos e se inscreve aqui, ó, se você for novo, galera. Esse vídeo é mais rápido, mas quarta-feira vai ter vídeo novo e vai ser top, galera. Eu tô pra vocês verem, tô dentro de um carro aqui, ó, e é spoiler pra vocês, beleza? Então tamo junto, galera. Valeu, falou, é nóis. No, nigga.